Caminhão tanque pegando fogo na estrada. Mas foi feito, foi, é? Foi. Tu viu onde ficou o pedaço que voou lá? Pois é, rapaz. Por isso que queimou um bocado de gente, assim, sapecou, porque foi junto aqui na temperatura. Porque estava aqui, tipo assim, estava pegando fogo e ele parava todo mundo. Aí quando...